tá fazendo? Eu tô com... Mãe, eu tava com fio. E aí? E daí, mãe, daí eu tava na minha casa. E daí não tinha. Apagou. Não, mãe. Olha, acendeu. É o que caiu. Você jogar o que expedição. O que tá fazendo aí? Hein? Eu tô esquivando fácil. Tá esquentando os pés? E as mãos? Ai, que gostoso, hein? Já que esquentou?